E aí, galera, tá começando mais um programa de Tá na Moral, todo sábado, 18h30 aqui na sua TV Santa Cecília, em HD no 513, na NET, na Vivo, GVT e no sinal aberto para todo mundo aí, no 52.1, TV Santa Cecília bombando. Quer saber onde eu tô? Parece que eu tô no shopping, né? Pra quem tá vindo dali, né? É verdade. Aí eu vim gravar aqui e o Paulo, meu brother, tá descendo de Taubaté. Ele falou, tu vai gravar com o Thiago. Se liga na voz do cara pra derrubar o apresentador. Bom dia, Thiago. Bom dia, Deta, tudo bom? O cara acaba com o apresentador. Vamos dar um rolê aqui, vocês vão saber onde é que a gente tá. Se bem que a camisa do Thiago já deu uma entregada aqui, né? Bom, nós viemos aqui na Jeep Colorado e viemos bater um papo a respeito. Aliás, o programa Na Moral tem muito essa vertente do mundo motor, cara. A gente tem alguns parceiros, o Paulo é um deles, né? O Ricardo também com a Harley Davidson, a gente quer saber um pouco da Jeep, Thiago. As novidades, o Renegade, tem o Compass, tem o diesel, tem a gasolina. É, tem bastante. Hoje a gente está com o Renegade, né? Tem promoção aí no Renegade Sport, mecânico, automático, algumas condições especiais no Compass, bônus na troca de seminovo. Você trazendo o seminovo, entrando no negócio, tem um bônus até 6 mil que dá para usar, bacana. É, tem novidade chegando, chegou hoje. Vai dizer que é a Cherokee. Acabou de descer da carreta, tá lá do outro lado lá. Adoro. Linda, maravilhosa, com bastante coisa legal lá, teto, bem bacana. Então a gente tá com um apelo bem legal no Renegade, no Compass. Quem vem pra loja a fim de comprar, de sair de Jeep, vai sair de Jeep daqui, com certeza. Tem muita diferença de preço, pra quem tá em casa entender, o Flex pro Turbo Diesel, qual seriam as vantagens? Então, hoje um diesel, para quem roda bastante, para quem quer fazer uma aventura aí final de semana, botar numa trilha, tem aí uma característica de rodar 30 mil no ano, ou quer um carro mais potente, né, quer um carro bem legal. Hoje a diferença, um longitude vai estar na Flex, na faixa de 120 a 124, depende do pacote de cor. Um diesel 148, aí tudo tem, né, aqueles negócios normais aí de... que a gente consegue fazer aqui, então a diferença não é tão grande não, pela qualidade do carro. Uma característica da Jeep, né? Aliás, a Jeep só tem SUV, né? A Jeep não tem um sedã, por exemplo, né? É uma característica da marca. Só faz SUV, né? A Jeep não tem outro carro, né? Então, suspensão independente, o conforto que a suspensão dá, o que aguenta essa suspensão, a qualidade do carro, o freio, motor... câmbio, é sensacional, cara. Hoje no mercado não tem nada igual, tem parecido, que é os crossovers, né? Todo mundo quer, que é o meu SUV, não é. O único SUV hoje no mercado mesmo, compete com o Renegade, com o Compass, é aqui na Jeep mesmo. É o nosso Compass, nosso Renegade, que é os únicos SUV, freio a disco nas quatro, câmbio de seis marchas, no diesel câmbio de nove marchas. Nove marchas. É bastante, né? Então, a qualidade do carro... é incontestável, né? Não tem jeito. Thiago, duas coisas. Nós falamos da Cherokee, tem como a gente mostrar. E a segunda, eu quero dar um rolê no Jeep hoje. Opa, deixamos preparado um pra você aqui. Ah, é? Um Compass Diesel 4x4. Você andou no Renegade, né? Vamos mandar no Compass. É comparar. O carro é sensacional também. E a Cherokee tá do outro lado. Vamos lá, vamos ver. Então, televisão é assim, ó. Se liga. Vem aí, Cherokee, ó. A televisão é assim, mano. De efeitos mágica, espaciais, né? Espaciais, na moral, né? É, teletransportar, né? Pô, o programa, na moral, é totalmente avante, não combinamos nada. Olha o que é bastidor, os caras estão lavando o carro aqui, ó. Acabou de chegar, né, mano? De primeira mão, né? Em primeira mão aí, a Grand Cherokee, diesel. O Paulo vai me matar aí de estar apresentando o carro. Vai te matar e tanto abraço de ter mostrado isso. Uma Grand Cherokee Diesel, aí, limite, linda, com teto. O teto ficou enorme agora, é o mesmo teto que tem no Compass, né? Aquele teto grandão, panorâmico, é bem legal. Lá dentro mudou alguns detalhes, roda mudou. A frente mudou, ela ficou mais parecida com a linha Compass agora. Acho que vai ser padrão aí. Então é o seguinte, ó. Primeira promessa cumprida, a segunda agora nós vamos andar num Compass Diesel. Num Compass Diesel. Num Longitude Diesel. E já vamos deixar aqui, ó, pré-agendado, vocês aí vão ter o prazer de ver o test drive na Cherokee, fechou? Vamos fazer sim, vamos combinar. Tá prometido, Paulo, tá na minha mão agora, hein? Valeu, se liga agora, próximo bloco, o Turbo Diesel. Valeu, até já.
aí, galera, deixa eu fazer um convite para vocês. Programa Na Moral, completando 10 anos ininterruptos no ar. Dia 9 de junho, Save the Date. Dia 9 de junho, no Bahia Yacht Club de São Vicente. Banda Electra, DJs Fecamax, Renan. Então é o seguinte, Save the Date. Dia 9 de junho, festa do Programa Na Moral. E por consequência também vamos comemorar meu aniversário. Então te espero lá, dia 9 de junho, festa. Chave, é presença. É presença, tá no bolso, só apertar o freio. Se liga no painel, galera, se liga no painel da criança aí. Olha isso. Estamos num carro diesel, cara. Por incrível que pareça. Zero barulho. Zero barulho. Bom, pôr o cinto. Nós vamos fazer hoje um testezinho urbano e podemos arrumar, de repente, até nesse passeio aí que parece que o patrão vai fazer de novo. Deus quiser, tem que fazer, né? É, enfia o carro, esse bichão na lama. Vamos fazer, vamos. Na lama. Então eu queria que você desse um briefing pra galera que tá em casa, câmbio automático. Olha, como você tá de cinto, você coloca o engato D, certo. Ele já na hora libera o freio de mão. Ah, não precisa nem mexer. Não precisa nem mexer, então ó, já liberou o freio de mão. Ok. Tá? Se tivesse sem cinto, você colocaria no D e não ia liberar, ele ia ficar travado, olha, aguardando você colocar o cinto ou destravar ele manualmente, entendeu? Então já tá liberado. Segurança em primeiro lugar. Em primeiro lugar, sempre. Legal. Então agora é só tirar o pé do freio e começar o passeio. E vamos que vamos. Começamos o rolê câmbio automático. Bom, primeira impressão aqui fica... Já gostei, cara. A minha caminhonete é diesel, ela é mais barulhenta, ah, né? É outra pegada. Aqui nem parece que tá num carro a diesel. Não vibra, o barulho é zero, isolamento acústico dele é maravilhoso. Travou as portas? Passou de 15 por hora, ele já trava as portas. E aí você tem esse motorzão à disposição. Na hora que você pisar, ele vai responder. Aí você falou que esse aqui, se eu não me engano, é um câmbio de 9 marchas? Cara. São 9 marchas. São 9 marchas pra frente, mais a ré. Que é isso? É um belo câmbio. Qual é o consumo desse carro aqui, Thiago? Esse carro vai fazer na cidade em média de 12 a 13. 12 a 13 de diesel. De diesel. E na estrada 18 a 20. Que isso, 20 km por litro? É um absurdo. Eu tenho um cliente que já relatou, já mandou foto no painel fazendo 23. 23? Tem um cliente que ele é louco no diesel dele, ele tem um Renegade diesel. E ele manda 23, 24. Eu tenho um cliente de compras também que manda essa média, 22, que é o mesmo motor e o mesmo câmbio, né? Meu motor e o mesmo câmbio, então, né? Thiago, existe um... Aí você falou, não, primeiro bloco, existe, parece que meio que um coeficiente para o cara comprar, decidir entre o diesel e não um flex. Ah, tem que rodar X quilômetros por ano. Porque o diesel antigamente, ele era subsidiado. Eu, quando comprei minha caminhonete, o diesel era 75 centavos. Maravilha. Hoje tá, tem posto que está R$4,00, né? Acabou o subsídio do governo. Na verdade, assim, o carro diesel, ele lá atrás, ele tinha aquele, sai aquela fumaçona quando ligava. Enxofre, tinha, né? É, não tinha um filtro que se auto-regenera, que nem o nosso. Para isso, o carro tem que andar. Então, não é que o cara precisa rodar 30 mil no ano. O ideal é ele fazer isso. Mas se ele rodar todo dia, ele pode ter o diesel a hora que ele quiser. Entendi. Bom, airbags... Aí tem pacotes, esse aqui, o de série, ele vem com os dois frontais, né? Uhum. Aí você tem um pacote de segurança, que ele vem um joelho, dois lateral de banco e dois cortina. Tá. Tá, você pedir, que é o pacote C. E ah, tem, existe também aqui, que é um pacote bem legal, que é o pacote premium. Que ele vem com um xenon, tá, sensor de luminosidade de chuva, o som beats, é bem legal. Boa. E o retrovisor eletrocrômico. Então, que é aquele que não reflete, vem o farol, a luz não vai bater no seu olho. Uhum. Então, tem esses dois pacotes no Longitude, que é esse carro que nós estamos andando.
Esse aqui é o Longitude. Esse é o Longitude Diesel. Lindo, branco, amei. Branco pérola, acabamento, couro, costura. O painel emborrachado, pra não ter ruído. Você tem a camada de borracha que afunda, não sei se a câmera consegue pegar, mas... Olha. Afunda. Faz de novo aí pra ele pegar. Ó. Todo emborrachado. O isolamento acústico do carro é maravilhoso. Você não escuta. Tá aqui com o som desligado. O ar-condicionado bem baixinho para não ter barulho. O barulho do motor. É, exatamente, nós estamos fazendo um test drive a valer, né? É. Desliga o som, vamos andar mesmo. A gente passando nas ruas com o asfalto todo detonado, que aqui perto do centro da cidade, sabe aqui? Infelizmente. E tá tranquilo, não tá vibrando, não tá pulando. Suspensão independente agindo aí. Suspensão independente nas quatro rodas? Isso. Pessoa, vamos dar uma aceleradinha aqui para sair do trânsito. Logo não vai bem. É, a gente não sente no câmbio automático também a mudança de marcha, né? Não sente. Super suave. Super suave, muito suave. Você tem a opção das borboletinhas, se quiser brincar ali na borboleta. Mesmo, tem aqui, você tem a opção de fazer a troca, fica mais esportivo. Pro lado aqui, se quiser deixar ele 100% manual, você joga o câmbio pro lado. Ou seja, você numa estrada desse dia, o momento da sua ultrapassagem, tem mais... Ele é automático, a hora que você põe a mão ali, ele já sabe que você tá querendo o comando da marcha. Ah, é? É. Mas se você quiser travar ele no manual mesmo, você tem que jogar o câmbio pro seu lado esquerdo, e aí ele fica travado no manual. Então, galera, é isso aí, Thiagão. Obrigado, cara, tá me devendo a Cherokee. Opa! Aliás, se quiser deixar ela lá em casa, não tem problema também. Eu vou pedir pro Paulo ver se ele libera pra mim ficar o final de semana em casa, né? Isso. Vamos fazer o teste, passar direitinho pros clientes. Ô, Paulo, o que é liberar uma Cherokee pro Detinha? Ah, mano. Então, até a semana que vem, se Deus quiser, ele há de querer. Valeu, galera. Tchau. Valeu, nossa. Thiago. Obrigado, graças, viu, cara? Obrigado. Valeu. E aí, galera, deixa eu fazer um convite para vocês. Programa Na Moral, completando 10 anos ininterruptos no ar. Dia 9 de junho, save the date. Dia 9 de junho, no Bahia Yacht Club de São Vicente. Banda Electra, DJs Fecamax, Renan. Então é o seguinte, save the date. Dia 9 de junho, festa do Programa Na Moral. E por consequência, também vamos comemorar o meu aniversário. Então te espero lá, dia 9 de junho, festa.